tentaste vencer. Querias ser um grande profissional. Passaste as provas sem derrotas. Levaste surras e não procuraste desistir. Pensar que é mesmo assim, estudar para ser alguém, ter um futuro melhor que ambicionaste para ti. E apesar de conseguires de borla, tens de trabalhar, amigo. Estás à rasca como eu. Oh, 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 oh. Estás à rasca como eu. Já não é o topo do mundo, como se isso servisse desculpa para a nossa desilusão. Tens de ser empreendedor e muito lutador, amigo. Estás à rasca como eu. Oh, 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 oh. Estás à rasca como eu. Procurar e nunca encontrar, tentar sempre seguir e nunca desistir. Recibo verde ao estágio não remunerado. São essas as hipóteses que tens, mas dizem eles que não queres é trabalhar. Encontrar uma vida melhor que não seja lamentar. Que não procuras, que não queres, que és fácil e vencido. Que só queres é protestar. Sabem eles, nossa geração, das dificuldades que passamos para não termos de pedir o.